Bom dia, pessoal! Para quem não me conhece, eu sou a Márcia do canal Fênix Mãos de Luz. Estou aqui para fazer a nossa tiragem do dia. Vamos ver o que a espiritualidade tem para a gente hoje. Quem vai estar na mesa com a gente hoje é as minhas irmãzinhas alquimistas, mulheres bruxas, mulheres sábias. Vamos usar o tarô Diário de uma Bruxa, tá bom, meus amores? Vamos lá? Deus, peço permissão, peço sabedoria, que eu possa ser digna, justa e honesta, que eu possa ser luz onde quer que eu vá. Peço proteção ao meu anjo de guarda e às minhas guardiãs. Peço permissão aos grandes guardiões dos campos mórficos, dos arquivos arcásticos, para que eu possa estar acessando a energia dos meus irmãozinhos iluminados que se conectarem com essa tiragem. Peço permissão para estar acessando a sua energia. Vamos lá, meus amadinhos. O que tem para os meus irmãozinhos no dia de hoje? Uau! Uau! A carta da estrela. Mostrando um renascimento para você. Olha só. Aqui saiu o Pajem de Paus. Parece que você quer fazer alguma coisa. Mas está na dúvida ainda que caminho seguir. Você simplesmente está parado no caminho. O caminho está aberto para você. Vamos ver aqui do que se trata, né? Aqui me mostra um renascimento. Você vem fazendo uma transformação aí na tua vida. Olha só a carta do mago. Pessoal, a tiragem de hoje está muito boa. Eu vejo você muito conectado com a espiritualidade. Independente de que área a gente está falando, porque ainda não saiu a área certa, né? Não mostrou a área. Eu vejo que você tem tudo que você precisa para você realizar o que você quer. Provavelmente você passou aí por algum processo meio difícil, onde você teve que buscar conexão na espiritualidade, buscar sabedoria dentro de você e usar todas as armas que você tinha para se proteger, para se defender. Olha só, não disse? Sete de espadas. Você usou todas as armas que você tinha. Alguma coisa bagunçou o teu mental aí. E por isso que você ainda tem dúvida. Olha só, saiu o Pajem de Paus e agora o Pajem de Pentáculos. Você tem medo de seguir, você está numa bifurcação. É como se você estivesse entre a cruz e a espada. Você precisa fazer uma escolha. Você precisa seguir um caminho. E não tem força o suficiente. Essa carta, ela representa uma certa imaturidade, né? Aí você pensar, mas eu não sou imaturo, eu sou uma pessoa responsável. Não é imaturo ser imaturo, é ter pouco conhecimento do que está por vir. De repente você não sabe o que está por vir, não sabe o que você vai encontrar no caminho. E por isso você está tão receoso, receosa. Olha aqui, mas já veio o Ás de Espadas. Lembra que abriu aqui a tiragem com a carta da estrela, mostrando que você já fez a transformação, você já venceu o processo. Olha, pessoal, pode ser em área de relacionamento, saiu 10 de copas aqui. Você já venceu o processo, né? Então, independente do que você vinha passando, no fundo do deck, o 8 de paus. Você vem trabalhando para que as coisas aconteçam. Esse processo que você passou pode ter sido um processo um pouco longo, tá? Porque essa carta da estrela, ela mostra um renascimento após uma espécie de noite escura da alma. É quando você enfrenta muitas batalhas,
você luta muitas batalhas, você não sabe o que fazer, muitas vezes fica com o mental conturbado, como a gente viu aqui no Sete de Espadas, preocupado e não consegue encontrar o caminho. Aqui a gente pode estar falando de qualquer área de relacionamento, tá, pessoal? Pode ser área amorosa, pode ser área profissional, familiar, interpessoal. Olha só, no fundo do deck 10 de espadas, mostrando, confirmando a finalização desse ciclo que você fechou aí, tá? Quando abre já com a carta da estrela, já vem mostrando que você já finalizou um ciclo. Você já renasceu. Esse sete de espadas, ele só está mostrando para mim o que você passou, né? Por quê? Porque senão eu não vou entender a tiragem, né? Só sai a carta da estrela, aí eu não tenho como saber o que você passou. Aqui o que me mostra pode, foi em área de relacionamento, tá? Qualquer tipo de relacionamento. E pode ser que você passou por um processo muito difícil, onde você tinha até perturbações mentais, tá? Não conseguia dormir, perdia o sono. Olha só, o rei de paus aqui. Você não conseguia dormir, você perdia o sono. Olha a carta da justiça. Provavelmente você veio passando por uma situação complicada e com uma pessoa um pouco fria. Pode ser, olha, outra finalização. Saiu 10 de espadas e agora o 10 de paus, tá? Confirmando. Pode ser que você estava lidando numa situação complicada com uma pessoa um pouco fria, tá? Um pouco calculista. Uma pessoa pode ser até manipuladora. E você não conseguia sair dessa situação. Isso pode ser na área profissional e financeira também, né? Por quê? Porque também é uma área de relacionamentos. E aqui veio o as de paus, o as de ouros, o as de pentáculos, mostrando que se você vinha passando por alguma dificuldade financeira, as coisas vão clarear aí pra você agora, tá? Por que que eu digo clarear? Porque aqui me saiu dois de espadas, mostrando que você não sabia para onde ir, não sabia que destino seguir. Infelizmente, a carta do diabo, confirmando aqui o que eu tinha dito. Olha a carta da morte. Era uma espécie de aprisionamento que você estava vivenciando, tentando se equilibrar de alguma forma e não conseguia. Isso pode ser na área profissional, né? Como a gente falou, de repente um trabalho onde você tinha um patrão, uma patroa que complicava a tua situação, uma pessoa fria, calculista. Pode ser na área de relacionamento amoroso, porque saiu a carta do diabo aqui, né? E o diabo adora entrar em relacionamento amoroso e fazer o forféu. É, pessoal, pode ter tido aí confusões. Olha aqui, o cinco de paus mostra isso, né? Uma espécie de disputa. Pode ser que você lidasse com uma pessoa que queria disputar com você alguma coisa, sabe? Quem pode mais, quem manda mais, quem controla mais. Pode ser que fosse uma pessoa controladora, literalmente, interferindo em tudo que você ia fazer, dificultando o processo. Aqui saiu a carta da justiça. Então, se você estava passando por isso tudo relacionado a um processo, literalmente, na área de processos mesmo, né? Olha, eu entrei com um processo na justiça, tô passando por dificuldade, estão dificultando para mim, não tá resolvendo. As pessoas são manipuladoras, são calculistas, advogado, a gente sabe como que é. Mas, pessoal, se for isso, vai resolver, tá? Por quê? Porque o 10 de copas vem me mostrando essa prosperidade em comunicação. De repente você tá lidando com um advogado que não tá resolvendo o teu caso, vá surgir um outro advogado aí para resolver, tá? Se for na área profissional, de repente você estava num trabalho onde você estava sendo atacado energeticamente, com palavras também, muitas vezes humilhado, né? A gente sabe que isso acontece, também vai haver uma transformação.
mas também pode ser um relacionamento amoroso, tá, pessoal? Inclusive pode ser um triângulo, né? Por quê? Porque nós temos 3 de paus ali, né? Então, precisa observar a sua volta, porque a carta do diabo mostra, né, pessoas que ficam ali no teu ouvido comentando, fazendo fofocas, e o diabo te oferece o que não tem valor, né? Ele te ilude, te engana. De repente você tem um relacionamento aí e acaba se envolvendo com alguém por mero prazer e acaba trazendo problemas sérios aí pra tua vida. Aqui saiu a carta da força mostrando que você tem esse poder para transformar essa situação. E saiu também o 7 de pentáculos. Olha, pessoal, o 7 de pentáculos e o 10 de copas me confirma a transformação, não só em área de relacionamento, mas também em área financeira, tá? A justiça vai ser feita na sua vida. Essa justiça, ela tanto pode ser justiça terrena como uma justiça divina. A carta da morte, além de duas finalizações, a carta da morte veio aqui me mostrando o aprisionamento, né? Você estava por um fio para se libertar, mas não tinha força por algum motivo. Por isso você passou ali pela noite escura da alma, ou ainda pode estar passando. Se você já passou por esse processo, parabéns. Ás de espadas e ás de pentáculos para você. O que você passou está finalizado, tá? Está finalizado. Agora é comemoração para você. Se você ainda está passando por esse processo, se você é aquela pessoa que está na bifurcação, sem saber que caminho seguir, siga o teu coração. Eu vejo que você tem medo de tudo e de todos, né? Você não sabe muito bem o que está por vir, por isso você fica receoso, receosa. Aqui saiu o 6 de paus mostrando essa luta, né? Você tentando se comunicar com outras pessoas, tentando achar o caminho. Pode ser que tenha crianças envolvidas nisso, tá, pessoal? De repente, filhos, netos. Se você está num trabalho, passando por dificuldades, muitas vezes não sai do trabalho porque tem filhos, né? Precisa alimentar os filhos. Vai surgir uma outra oportunidade para você aí, ou uma solução. Se é um dinheiro que você está guardando, a resposta de um trabalho, qualquer parte burocrática também vai ser resolvido. Aqui eu vejo você equilibrando até o bem e o mal. Aí você pensa, mas como assim? Saiu a carta do mago mostrando que você tem essa conexão espiritual, né? A carta da estrela também mostra. E veio o bruxo do tarô, né? O rei de pentáculo, o rei de paus. Isso mostra que você tem essa conexão, você tem proteção espiritual, você é uma pessoa amorosa, né? Uma pessoa gentil, uma pessoa conectada com o todo. E você vai equilibrar o bem e o mal dentro de você, porque você pode estar passando aí literalmente por ataques energéticos. Mas eu vejo que isso vai finalizar, você vai conseguir trazer esse equilíbrio. Por isso veio a carta da estrela mostrando esse renascimento, tá? Esses conflitos que você vem passando aí, que aqui saiu os 5 de paus, né? Tudo isso vai finalizar. Aqueles pensamentos repetitivos, aqueles medos que a carta do diabo traz, né? Aquele aprisionamento mental que te tira o sono, que te traz cansaço. Muitas vezes você não tem força nem pra... não quer nem pentear o cabelo naquele dia. Olha, hoje eu não tô afim nem de pentear o cabelo. E literalmente entra em depressão, né? Mas ali me mostra que você já passou por esse processo e já saiu, tá? A carta da estrela vem trazendo esse renascimento. Pra você que ainda não deu aquele próximo passo, por favor, dê o próximo passo, que os caminhos estão abertos para você. Vamos ver aqui um conselho com a Santa Saracali. Um conselhinho, minha amada. Um conselhinho para os meus irmãozinhos que se conectaram com essa energia. Gente, o conselho é a carta da morte. Se você não finalizou algo, aí você precisa finalizar, porque veio 3 finalizações.
porque veio duas finalizações. E veio o 10 de espadas, o 10 de paus. Aí depois veio a carta da morte no outro tarô. E agora aqui no tarô da Santa Sara veio a carta da morte. Algo finda, tá? Independente de que situação você esteja passando. No fundo do deck saiu a carta da raposa. Então preste atenção nas pessoas que estão à sua volta, tá? Se for na área de documentação, pessoal, contrato, acerto de contas, venda de imóveis, venda de carro, qualquer coisa, preste atenção nos contratos, leia com atenção, para que você não tenha problemas, tá? Porque a carta da raposa me mostra alguém aí querendo levar vantagem, né? Alguém querendo te sacanear de alguma forma. Essas finalizações me mostram que você já venceu essa batalha e já passou por esse processo. Olha que coisa boa! Gostei da tiragem de hoje. Vamos agradecer? Gratidão, Senhor, por esse dia que se inicia. Gratidão por essa vitória que a gente já recebeu. Porque se já está na energia, já é nosso. Eu te peço, Pai, que proteja cada um. Cada uma dessas pessoas que está ouvindo essa tiragem. Livrando essas pessoas desses ataques energéticos, desses medos, traumas, ansiedade. Peço aos anjos e arcanjos que proteja todos eles, nos proteja, proteja a nossa família, a nossa parentela. Abençoe, Senhor, o nosso local de trabalho, abençoe o nosso trabalho, abençoe a nossa vida. Nos dê sabedoria e discernimento. Nos capacita, Senhor, para enfrentar as batalhas que estão por vir. Estamos passando por um processo muito doloroso, por essa transição planetária. Derrama uma gota do seu amor sobre esse planeta, Pai. Protege cada um dos seus filhos, independente de onde estiver. O Senhor conhece a dificuldade de cada um. Então eu te peço nesse momento que o Senhor derrame uma gota do seu amor e da sua misericórdia sobre o nosso planeta. Protege, Senhor, as pessoas aflitas, as pessoas enfermas, as pessoas que estão sendo abusadas, que estão sendo traumatizadas, roubadas, as pessoas que perderam a vontade de viver, que não conseguem mais enxergar o brilho do sol, a cor das flores. Senhor, nos mostre como sobreviver diante de tantas dificuldades. Nos fortalece, nos dê sabedoria, nos capacita, Senhor. Eu te peço também nesse momento, por cada um que está ouvindo, pela saúde deles, pela saúde da família, pela saúde dos amigos, que todos sejam protegidos com o seu amor e a sua misericórdia. Abençoa, Senhor, a saúde física, mental, emocional, espiritual, financeira e energética. Gratidão agora e sempre. Que assim seja, assim é, assim já está sendo feito. Que assim seja, assim é, assim já está sendo feito. Que assim seja, assim é, assim já está sendo feito. Gratidão, Senhor, gratidão a todos os anjos e arcanjos. Gratidão ao sete mestres ascensionados, ao Dr. Bezerra de Menezes. Gratidão a todos os caboclos, a todo o povo cigano. Gratidão às minhas irmãzinhas alquimistas, Laiuri, gratidão. Bom, meus amores, espero que a tiragem tenha feito sentido para você. Se não fez, libere para o universo, que é para um irmãozinho de planeta, tá bom? É o que tem para vocês hoje. Eu espero imensamente que tenha feito sentido para você. Gratidão. Namastê. Tchau.